vídeo em que estamos aqui para jogar um jogo de terror e agora nós vamos ter que usar o terço, não é? E vamos jogar aqui um jogo de terror antes de usar o terço. Vamos lá, eu estou aqui. E eu estou aqui com o meu irmão. Aqui também vai jogar. Não, malta, também vou jogar com ele a mesma coisa, só que no meu telemóvel. Já sabem, inscrevam-se no meu canal, é Rodrigo Magalhães Magalhães. Inscrevam-se, ajuda muito. Também inscrevam-se no meu canal aqui. Inscrevam-se José Magalhães com a pintura azul. Bora lá, espera aí, eu vou já escolher outro. Eu vou com esta aqui. Bora, 3, 2, 1. Pera. E tu vais com o quê? Uma com essa aí. Este não tem algo que tu faz, não. Vai com esta, em 3. Pera. Em 3, 2, 1. Não é esse. Carrega lá no olho. Bora lá, pessoal, e vamos lá começar. Não pules. Não, deixa só as coisas chegar aí. Pula. 3, 2, 1. Calma, liga e continuar. Vamos já começar, malta. E já agora. E mal, já começou, malta. Deixa muito lá este vídeo que eu já me. Olha, com fogueirinha. Eu também nasci. Não tem nada. Olha, já tenho duas coisas. Tenho duas coisinhas, Gui. Olha para isto, irmão. Olha, já tenho três coisinhas. Eu já tenho três também. Olha, Gui, vamos embora que já não há mais. Está aqui um olho. Está aqui um olho. Também está. Eu vou entrar também para esta sala aqui. Está ali outro olho. Está aqui outro olho. Está aqui perto da gaja. Não está. Está aqui perto, malta. Ajuda-me. Não está aqui nada. O meu não está. Também está o meu. Está aqui. Aí. Ela está aqui perto também do meu. Ai ai. Já não está do meu. Já tenho dois outros. Usa um olho. Não vou ver. Onde é que tu encontraste isso aqui? Olha, eu vou usar um olho para ver a gaja. Eu não. Ok, está aqui um cartão, tipo um cartão. Ok, está aqui, tá aqui a gaja. Está aqui outro olho. Está aqui a gaja. Está aí aonde? Deixa-me ver. Vai-me apanhar a gaja. Eu ainda estou a ver. Ok, ela não está na escada, já posso aproveitar. Está muito longe ela. Malta, isto está a ser complicado, malta. Olha, um olho. Aonde? Um olho. Tens que estar numa tipo de maçã. Solta a capita! Capiteu! Não! Eu estou-me a esconder qualquer coisa. Olha aqui, lembra-te que aí há uma pintura. Aí uma coisa, aí um dinheiro. Tem 4. Já tenho 5. Tem 4. Bato, deixa-me do lado. Estou a jogar isto de boa casa, mano. Outro 8. Dois. E uma porta aqui misteriosa. Que eu não consigo abrir. E está aqui as escadas. Vou entrar aqui, entre. Fecha a porta. Olha, mais uma. Aqui, mais uma, Gui. Mais uma coisa. Que susto quando o pai fechou aquela coisa. Pensava que era ela. Pessoal, eu não estou a falar muito, mas não importa isso. O problema é que estamos a jogar bem já. Ui, ela está aqui. Ela está aqui. Eu vou ver o olho. Então, eu estou a gravar um vídeo, pai. Usa outro. Ok, ela não está ali. Ela não está. Vamos avançar. Eu vou descer as escadas. Corra! Corra! Escute. Eu também vou correr. E depois tens de correr mesmo.
que a gaja está aqui. Pois, mas não, a questão não é essa. Eu não tenho nenhum útil. A questão é essa, a questão é aproveitar. Eu só tenho um. Olha, buguei. Buguei. Acho que passou o jogo. Buguei. Buguei. Buguei, alguém. Não, não é isso. Não é, também não é isso. Gui, buguei, vou ter que jogar de novo. Tu não decides. Pessoal, deu aqui um bug, portanto vou ter que jogar de novo, pessoal. Olha, agora vai aparecer aqui um solzinho, não sei se vai dar para ver muito bem, mas não importa, vou ver. Gui, vou começar já. Tu hoje somos mãe. Onde é que ela estiver, diz-me. Pessoal, eu não sei se estou a ter muita sorte agora com o sol, agora vou pular. 8 e saco de dinheiro. 20 sacos de dinheiro que eu tenho apanhado. Acima de ti. Então deixa-me ir para aí, deixa-me ter contigo. Espera aí primeiro. Ah, não, mas tá bom. Um saco, 2 sacos. 3 sacos que eu encontrei na mesma sala. E esqueceste um saco na aqui 2 sacos. Está aqui? Entrei numa sala nova e já tenho. Ai, não apareceu. Ui, ela está aqui, ela está aqui. Vou seguir rápido. Outro 8. 3 8. Tu tens quantos olhos? Tenho 2, porque eu sei agora um. Subiste a escada aqui? Tenho, subi. Tenho, não é nada. Tens ali um pouco de tudo. Seis olhos. É por isso. Uma sala nova. Uma sala nova. Uma sala nova aqui. Subi as escadas e tenho uma sala nova. Esta? Agora. Olha, eu já tenho 8. E um 8. Ui! Cuidado. Nós íamos com a cidade. E ninguém dizia que estava no meu. Tenho outras escadas, Gui. 2 sacos de dinheiro! Já tenho 11, 10, mais 10, preciso de mais 10. Ui, estou numa sala de fogo, encontrei aqui 3. Eu também estou numa sala de fogo. Encontras aí 3 na fogueira. Eu estou num 3. Mano, eu já tenho 13, mano. Coitos, tu tens 12. Eu preciso mesmo não perder. Eu já estava aqui. Tenho 3 outros. Cuidado, a gaja está perto de ti. Por quê? Se ela estava. Eu estou lá em cima. Estou. Está ali, está ali. Isso. Olha. Está. Eu vou ter que descer aqui. Espera aí, que eu ainda tenho outro corredor. Cura, está aqui cura na casa bem. 14, tem 14, Gui,
14. Será que ele está aqui perdido? Eu tenho 14 bolsas. 14. Bom, eu tinha 4. Eu tinha 4. Olha isso, eu tinha 4. Eu tinha 19. Tinhas? 19. Eu já sei agora onde é que se acaba o jogo. Temos que ir ao sítio principal e está ali uma porta e nós temos que ver se fazer isso. Sim, pode ir ali. Ganhaste a serradura, pode ir. Vai à sala de fogo. Antes disso. E já sala de fogo. Eu sei, mas eu tenho que mexer de carro, só para desligar a sala de fogo. Eu preciso de mexer de carro. A sala de fogo? 8? Vai ser igual a 1. Igual a 1. Ok, ela dá em cima, tio. Está com mais, está com tudo. Se vai à sala de fogo? Isso não sei, né? Eu sei, por aí? Não. Está por aí. É para trás? Direita. Agora vai ser para cima. Vai haver aí uma porta. Vai para ali. Já sei onde é. Vai para ali, sempre da frente e depois vem ali. Já sei. Eu tenho que subir. Vou para ali. Não, é outra porta. É outra porta. Se não for a outra, aí é, tem que ser a outra. Vai lá. É. E tens mau óbito. É. Agora, ali, olha. Aí. Uou, porta nova. Será que esta porta é para escapar? Olha, 8 e uma coisa. Tenho 17 coisas. 17 dias para 20. Posso fazer aí? Faltam 3. Faltam 2. Falta 1! Corra! Já foste! Vai para trás, estava ali. Estava ali um saco, não quero saber. Está aqui um outro. Agora que eu estou a ver-me. Corra! Ui, ela está aqui. Está aqui um saco. Tá. Olha, estão aqui os dois sacos. Estava ali os dois sacos, Kingy. Vamos jogar de novo? Não, agora vou jogar Mr. Meat. É isso mesmo. É igual. É o jogo do Gonçalo. Olha, tu vais gostar. Já joguei isso, é bem podre. Então, quais são as chaves? Não. Temos que salvar uma gaja. Vão desembarcar em Malta, a embarcação humanitária está. Tenho muito mais. Tenho palhaços assim. Pessoal, já gravamos 3 minutos. Espero que tenham gostado do vídeo e fui!